Como é, Davi, macho soldado, amor? Macho é soldado, cabeça de papel, e não mata ninguém. Como é, Davi, o macho soldado? Justa! Da bandeira nacional. Vai, Davi, macho soldado. Tá chovendo, eu não posso molhar o cabelo. Vai, Davi, macho soldado. Ai, olho. Entre, Yasmin, tá chovendo. Vai, Davi, marcha, soldado. Canta. Marcha, soldado. Hoje é dia 27 de junho de 2013. Davi completou ontem 3 aninhos. E hoje, de manhã, a gente veio pra Soledade, pra casa de vovô. E Davi está ali destruindo a fogueirinha. E Davi está cantando Marcha Soldado. Tu tá gravando, é? Tô filmando. Yasmin, como é que o cachorro faz? Yasmin, como é que o boi faz? Como é que faz o gatinho? E como é que faz o bezerrinho? O bodinho? Bé! Isso. Oi, Ana Júlia. Oi, Tudo bom? deixa eu contar uma coisa. Conta. Laira, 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 laira. Laira, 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 laira. Que lindo. Que música é essa? É que eu já sei. Ah, legal. Gostei. A voz muito afinadinha. Teu dentinho caiu quando, Ana Júlia? Quê? Teus dentinhos caíram quando? Quando ficaram mole. Ah, chegou o tempo dele cair. Daqui a pouco ele cresce de novo. Eu já sei. É. Tá crescendo 2. Ah, tá sentindo? Aham. Ah, tá vendo aí? Ah, eu fui na dentista e eu nem tive medo. Muito bem. Não precisa ter medo não. O dentista é pra cuidar da gente. Dentista, a gente tem que confiar neles. Mãezinha, vamos entrar? Tá chovendo. Olha pra mamãe. Davi. Davi, olha pra mamãe. Yasmin subindo a escada. Tá chovendo, tá chovendo. Davi tá desmontando a fogueira de vovô. Vovô vai dar carão, vai dar um carãozinho. Por que Davi está desmontando a fogueirinha? Ele